Já estamos, sim senhor Carlos Areia, sim. convidado desta semana do Maluco Beleza Tivemos um jogo de... <laughs> Um jogo de sério esse, né? Em que <laughs> tivemos as chupas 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 os dois Então É isto, uh, se calhar não era aquilo que vocês gostariam de ver uh, É o que há É o que há, é o que, é o que temos É o que <laughs> oh, é Quem tiver a ouvir isto Há malta que só ouve isto, Carlos É preciso ter é, cuidado hein? Quem estiver a ouvir só sentar a, a ver, é? o, Uiga, ou ouviste. <risos> <risos> então, Carlos, está <laughs> bom. <risos> e é muito esquisito porque as pessoas podem pensar que estamos a fazer outras coisas. Não, não, é só <laughs> <só espar. risos> o que é um sós para. O que é que tu comias quando eras mais novo? Estava-me Essa... a lembrar que a malta. Não era chupa-chupes? Não, pá, era uma, uma coisa que havia ali. Eu morava no Malte. fui nascido e criado no Malte Santo Amaro Perto lá da capelinha da Gil Vicente. Então a malta, quando arranjava um testão, um testão, que a malta não sabe o que é onde está, não interessa, uhum. ia a correr ao largo do Calvário, não, não bem ao largo do Calvário, onde fica mais ou menos aquela. A, como é que se chama onde a malta bebe Um copos, com um espaço muito a giro. Epá, eu não bem. queria fazer publicidade, mas. É um espaço. Onde se bebe uns copos Bom, Mais ou menos zona de Lisboa? Santo Amaro, Alcântara, Calvário, Alcântara o Um é... espaço de cultura, de, de cafés De, de, de coisa pá. Em, LX Factory Tu sabes rapaz Tu sabes Perto perto. De, havia uma velha Que vendia uns cones Uns cones com um líquido lá dentro Que não, não sei o que era Nem ninguém sabe <laughs> nem ninguém, vai saber. ninguém vai saber Eram uns conezinhos assim com um pauzinho e a malta, epá, não sei o que era aquilo. A malta Hoje assim era proibido, tinha era Hoje a asai não deixava. Não, íamos lá bater à porta de. o que um, um chupa. Então era aquilo. Sabia, até mas... chegar ao líquido, não sei que líquido é que era. Mas olha, não, devia ser bom, porque me aguentou até aos 74 anos. E era um luxo. Para os putos do, do meu bairro, era um luxo. Um gajo ir comprar. Mas pensei, era, pirulito, é pirulito, era um viu? género mas pirulito. pirulito. Exatamente. Eu tenho a impressão que era, era um o nome. Era que Só que pirulito, é um pirulito caseiro. Caseiro, feito para velha, que era muito. feito para velha. É pirulito sou do tempo daqueles pirulitos de, de garrafa, com um gajo carregava na bola e no Berlim, yeah. ia para baixo, não sei Sim. Epá, Isso não é do velho. meu tempo, mas ouvi a minha mãe de falar sobre muita isso. Os pirulitos velho, são muito velhos. Eu ainda sou do tempo, do que é que eu sou do tempo? Lá eu sou A única coisa que eu acho que já não, não, é capaz de existir, mas, que eu, mas pelo menos nos anos 80 havia muito. E tu, e tu possivelmente lembrar-te-ás? Lembra apesar de já não seres criança, uh, na altura Nos eu anos 18, criança. Eu tinha pá aí 40 anos, uh, <laughs> epá, havia umas, umas carrinhas que apareciam com uns livros. As bibliotecas, as, bibliotecas, as bibliotecas itinerantes, itinerantes. não se isto ainda existe existe outro conceito mais mais então 2018. tu ias lá e pedias, pedias uh, o livro depois passado um mês eles voltavam lá e tu devolvias sim, sim, uh, e, e assim memória que eu tenho muito ah e lembro me também dos não Os é, tá, o meu bairro aquele meu bairro era uma festa aliás não era só o meu bairro era em todos os bairros populares era uma festa a partir das nove da manhã até à hora do almoço, opá, os bairros animavam-se com os pergões ah, Era uma toa -te. desse tempo claro. Aquilo era uma música, pá. Era muito bonito. Yeah. Uma, dava uma vida, não é? Opa, à... Era um espetáculo. Pois à tarde havia outro tipo de coisas que eram as castanhas, os gelados mas os bairros animavam-se com este viviam com isto. Os lados, exatamente. Eu, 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 eu não sou de Lisboa, Margem Sul. Eu lembro que havia o Tipichas nós chamávamos o Tipichas, que ele vinha com a, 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 que, uma, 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 aquelas motoretas com. dos lados. Sim. Froca, E o havia triciclo, uma coisa que epá, isto, eu é acho que é. naquela altura já era muito raro, que era um tipo que vinha. Tocar as músicas de cordeon, as, as, as... toque lá esta musiquinha. Isto parece ser do século passado. É porque é mesmo do século passado, anos é, 80. Oxeta. E eles vinham, que é que. E então a minha mãe, que eu toquei o 24 Rosas 24 do, do Malhou. Do né? Malho... Não é do Malhou. Do do... Malho. Não interessa, 24 Rosas. Era... Uh, e ele tocava, mesmo. recebia 5 tostões e tocava as 24 Rosas uh, para, para, do... para a senhora do segundo oh, esquerdo. Isso não é nada, eu sou do tempo de, das, das cegadas. <laughs> Do, o que é, que é uma cegada? Do... Uma cegada. O que, é que é uma cegada? Era um grupo de indivíduos, homens, geralmente era tudo feito por homens, que tinham algum jeito para, para representar e estendiam um género um, de um, uma carpete no, no passeio, ok? e contavam ali, representavam ali a história da filha que engravidou e do pai que a meteu na Mas rua. eram histórias inventadas por algumas, eles. Algumas não, algumas já vinham do século anterior, que recriaram algumas. Eram as cegadas, representavam, representava-se na rua. Ah, e eu tipo... antes, mais tarde, já na Academia de Santo Amar como amador, já tinha a mania de escrever. Escrevi uma cegada para ser representada. Foi a Câmara Municipal de Lisboa que pediu academia, eu escrevi uma cegada e fomos representar para a Praça do Comércio, como se representava há anos atrás. Não fazia Muita ideia. Cegada. Cegada. Hoje cegada. Hoje o termo cegada é outra coisa. Eu vou ali uma cegada. Vou... Não, cegada, cegada é o ok, que? É uma maluquice, não é? Ah, Era um mato de representação, paco. De faca e alguidar de, de e que Hoje em dia de não se faz isso. Hã? Porquê é que não se faz isso? É uma porque, porque, ah, é? porque dá pá, trabalho, dá trabalho. <laughs> Depois dá trabalho, dá, dá trabalho. E a malta. Tá, mas os músicos também etapa... tocam, tocam na rua, ah, né? exatamente. os atores não. não Aí fazem. está. É hum. bem observado. É verdade, é? Bem observado. Isso, e, e deixou de, de, de existir Lisboa às cegadas. Com muita coisa. Um, portanto, era uma coisa que era, que era a miúde ver-se aí na, na, nas ruas, nos bairros, as cegadas Sim, sim, fazia cegadas. parte do, do, do panorama cultural é dia, da cidade. Hoje em dia, cegada é, é outra significado. coisa. Houve uma cegada. Uma, uma, cegada, cegada. Foi uma cegada. Foi uma cegada. Nem, nem queres saber. E tu moravas num sítio, já te falei nisso. Tu, para mim, o sítio era a outra banda. Era uma coisa muito. Pois, estranha. o Viver em Almada, Barreira, Alcochete, Seixal, eu é Altos, outra banda. Eu no, não, eu no Alto Santo Amaro, olhar para você, no, outra banda, era uma coisa impensável. Era uma coisa do outro mundo. É como vocês outro não havia o termo Margem Sul não se utilizava Não, não era outra, outra banda, banda. Outra banda. Outra banda. E eu fui parar a outra banda, já lá estou a quase Pronto, a Eu já sou do tempo em que a Margem Sul se chamava Margem Sul. E tu, entretanto, tu não? Do... outra banda. Eu fui para lá há 38 anos, vai fazer 40 Traferia? anos. Fui para um sítio chamado Costas de Cão. Que é um sítio. Costas de Cão. Costas de Cão. Quem é diz Isto em inglês do Dog of. Uh, back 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 dog. back dog. Back of the Dog. Uh, back of the Dog. É of ok. The dog. Sabes a origem do nome? Porque não chamará. Não, Costa mas de Cão. deve. Eu por acaso, às vezes, tenho interesse em saber essa história. Por exemplo, foqueteiro, seguramente que lá, haveria lá um, um fuqueteiro. Cosas que ele não faço ideia Cruz de pau porque havia lá uma cruz de pau. Seixal porque havia muitos seixos. Almada tem origem alta Al, de do, qualquer do, coisa árabe. Agora Costa Caparica, de Cão. sei que é a história caparica É a história da velha que, que andava a pedir e exato, tinha, tinha uma capa. capa com, Rica. Costa parrica. Costa que eu não sei. Ou, assim como uma Zinhaga de Pera. Aquelas é onde eu, eu moro, com peras? Aliás. É o mesmo onde eu moro, a Zinhaga a de, pera. de pera. pera de Tenho aqui a informação que fica numa encosta, portanto, poderá ter fica, fica. uma. Fica, fica, parece mesmo uma costa de um cão. Se calhar, mas. É, para ali há aquelas costas, eu gosto Os das origens. Agora só visto com um coice, com, com v... um drone. Um drone. Uma... A Zinhaga de pera, a Zinhaga de cima, a zinhaga de baixo. pera de cima, pera do meio e pera, pera de baixo. Do meio? Pera do Existe meio? Existe pera do meio. Eu vivo em pera do meio. No e caroço? É. vivo é. mesmo no caroço? Mesmo no caroço, no no caroço da perna então <laughs> Fui para lá há 38 anos Então és, és quase mais Mais nisso do que eu Sim, há 38 anos é. eu, Que vivo naquela casa, não Ainda estou na mesma casa Que é engraçado Mas depois foi para lá a minha filha Eu saí dali, Sim. dei umas voltas onde é para a costa E agora a minha filha saiu de lá e eu voltei à, à mesma casa Muito bem que é nova que deitaram Resta casa. ah ok não é restauraste uh, não fizeste foi ali um... deitaram vivíamos todos ali num, num pátio mal amanhado aquilo foi tudo abaixo e fizeram um condomínio Dos pobres meteram a malta toda naquele condomínio mas com condições minimamente sim bom uh, construção de, de segunda hum. mas Minimamente. mas digna mas digna, digna digna muitas perguntas que te são dirigidas meu caro Carlos diz ah, Carol, aqui no maluco beleza sim sim sim, sim. no Patreon. Eu dou, eu e vamos por, vamos a isto estou preparado vamos a isto porque as perguntas oh. vão assim para pa, pa, assuntos completamente eu velho quando Opa Rafael Turrão e Senhor Carlos Senhor Carlos mas olha que velho. eu sempre isto agora às é propostas mas aqui há a pergunta sempre que um jovem porque é cada vez mais raro tenho que dizer isto, eu já, até agora parece que tenho eu 74 anos, mas eu já começo a ser muitas vezes o mais velho num grupo grande uh, senhor né? Mas é, é, quando vejo um jovem, é cada vez mais raro um jovem, alguém com 20 anos, tratar com algum tipo de respeito. Uh, porque eu lembro quando eu tinha 20 anos, quem tinha 40 anos era um, epá, ah, É o senhor isto, o senhor Não era cá, tu, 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 ah, tu, ah, tu, ah, tu. A primeira vez que ouvi um filho tratar a mãe. O, a mãe. Uma filha a tratar a mãe por tu, Fica horrorizado. <laughs> tu tratas os teus pais por. por, por, por Tratavas não... os seus pais por você? Sim, sim. e por acaso acho. Eu Ainda... trato os meus pais por tu. Eu, eu trato por tu. Acho que é fixe. Acho que não O meu pai. O, tu não queres a falta de respeito. Ao pai, isso, pai. Não me lembro de tratar por tu, não. Mas tu és mesmo de, outra, de, de, de outro mesmo tempo, tempo, velho pá. de outro, tempo, de outro, tempo, de outro oh, tempo. se o Castelo de São Jorge fosse no Alto Santo Omar, <laughs> eu acho que me tinha acusado com o Dom Afonso <laughs> Muito Mas bem. às vezes o tu não quer dizer que seja. Não é falta, de, falta respeito. de respeito. Não. Aqui não a questão é, é que, é às vezes, uh, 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 o que é que eu sinto às vezes? Eu acho que as redes sociais também contribuem para isso. Muito. Porque uh, qualquer puto Pá, hoje é pode chegar para... Oh, Unas, foda-se, uh, foda tu já viste, não sei o que, não sei o que, devias, não sei que. Pá, e tu vai falar com um puto de 15 anos. Pá, eu Pá, ontem estava. Entrava... Não, 15 anos, não tem noção. Está a falar com alguém. Houve. Com ontem, 44. É verdade. Eu, ontem em, eu sou viajado e ontem estava em Aveiro, à tarde. Fui beber um café, uma esplanada, ao largo do, do, do mercado, ao mercado do peixe. Ao lar que é lá, uh -huh. conhecido. E estava uma família, um mês à frente, de várias idades, desde os 19 até os 70 era foda-se, caralho, tudo, mas em assim, tudo em voz alta. Epá, desculpem isto, desculpem, isto não tem nada a ver com maluco, beleza. Não tem, e, tem tudo a ver. E eu estava ali com, por acaso o meu sogro tem sorte, o meu sogro é surdo-mudo, não ouvi um caralho, <laughs> não ouvia nada. E... Agora, eu estava de parte a ver aquilo, putos pequeninos, putos de colo Os três básicos. anos. A levarem com aquilo. A levarem com aquela raiva. É pá, sou muito velho, mas eu, eu digo muitas asneiras. Mas eu... Mas é no sítio certo? Com as pessoas o local... certas? Epa! No local, não é? Mas tudo cheio de gente, aquela praça cheia de gente, as mesas todas ocupadas e eles pimba, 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 com esta liberdade de linguagem. Uma... Isso é que é uma total falta de respeito. Yeah. Isso é falta de respeito. Por exemplo, eu com a minha mulher, eu vou falar com alguém, trato esse alguém por você. Eu não o conheço, você é isso, você. A minha mulher entra na conversa, ouve lá, tu, logo. E eu percebo. Não é falta de respeito. E esta é engraçada, não é? É uh, uh, pá, não sei. Uh, como é que eu sei dizer isto? Não Também depende, depende do. Se... Pá, eu... não sei, não sei. Eu, eu, eu acho que no círculo. A malta nova tem. Pá, tem outra forma. Tem, tem o outra forma. De... Uh, o Tocato lá, o tu. É como te digo, tu não é falta de respeito, é a, forma, é. É a, é a forma como tu te diriges e, o que tu, e a forma da tua postura. Tu sentes isto, não é? Independentemente de dizeres tu ou, na, ou tu ou você, uh, é preciso que a pessoa mais velha. Tenho um, um imenso respeito às pessoas mais velhas. Uh, eu posso tratar por tu, como te tratei desde o início, até porque nós somos da mesma profissão e acho não que, é que entre claro. os colegas não há cá merdas. Uh, sinceramente, independentemente de, ah, de ser mais velha ou não, mas tenho o maior dos respeitos por quem no teu caso pá, tem, pá, tem, tem 74 anos de vida, meu. Tu tens Exato. que saber mais do que eu. É impossível tu não saberes mais do que eu. É pá, só se um gajo é... andar na vida distraído, não é? Sim. Um gajo tem... é obrigado a aprender. Eu só tenho que ter respeito por ti. Não há mais nada. Posso? E quem tem 15, a 16 anos só tem que ter respeito por mim. Pá, por muito que lhe custe, eu às vezes também. Os velhos também se enganam. Ah, então não. não é? E, e também não têm razão. Certezas, não temos... Justamente. não Justamente. são certezas nenhuma. É mas por defeito, te independentemente a de teres ou não tens razão, eu tenho que ter respeito por ti. Sim. Uh, ponto final. Nem que seja assim, é pá, o gajo está velho, não ligo Mas respeitas. Mas Porque um dia vai chegar à qualidade e muito não sabes ligado é à comédia. Sempre. Bom, a minha pergunta passa por saber qual a sua opinião sobre a chamada velha guarda. Sobre a nova. Ah, pois, E foi, está certo, não és um ator muito ligado à comédia? Sou. Da chamada velha guarda, não entendo ser. Sou eu de. de é a comédia da velha guarda? Não, não, não. não, não. É. Tu és da velha guarda, isto cara aqui devia ter explicado melhor. Pá, tu és da velha guarda com carinho, entende? De... Só, sim, sim. sim. Man, tu és, és um eu que tenho muito orgulho, é? passar-me valores. A pergunta do Rafael é: a minha pergunta passa por saber qual a sua opinião sobre a nova fornada de atores que tem surgido e se o futuro está garantido. Outra questão é: se acredita que, devido à falta de apoios para a cultura, muitos, muitos talentos estejam a ser desperdiçados ou quem realmente quer e luta acabará por ter uma oportunidade. Obrigado. Mas isso. É assim, eu vou começar por baixo quem, quem realmente quer ir luta Acabará por ter uma oportunidade Tem, demora é muito tempo Da maneira que as coisas estão Mas sem luta Sem luta não, não se vai a lado nenhum Não se vai a lado nenhum Uns lutam com mais... Uns têm o, trabalho, o uh, trabalho um bocadinho facilitado Sim, é verdade, mas não, nada se consegue Sem, sem ir à luta uh, Outra questão a falta de apoio para a cultura, muitos talentos estejam a ser desperdiçados, acho que sim, e não só no teatro. Não só no teatro. Agora passei por esta experiência e percebi muito melhor o que é que se passa no cinema, hum. uh, <coughs> a dificuldade que eles têm, e que eles tiveram em financiar o filme. Ah, pá, fogo, pá. Eu vi agora, fui à estreia do Mamma Mia e que, que é uma palhaçada de bom gosto. Pronto, vais para ali é só para te divertir e apercebes-te dos meios que aquela gente tem. Eles têm que fazer muito melhor. Uh, outra questão é: se acredita. Sim. Acredito. Se o futuro está garantido com a nova Fernanda, Não, o, o futuro nunca está garantido. Uh. Quer dizer, o futuro nunca está garantido. Nós de darmos o futuro como garantido, ficamos no presente a olhar para o ar. Ah, está garantido. Uhum. Como dizia a minha avó. O que, era, o que é teu às mãos tirar a parar é muito. Isto é errado. Minha avó dizia isso sem maldade nenhuma. O que é teu às mãos tirar a parar? E um gajo fica ali sentado à yeah. espera. Não, Acreditar não um concordo, na justiça, na justiça não divina concordo. que as coisas são. Pronto, a minha avó foi criada outro tempo Era mais velha que eu, por acaso. E, e dizia muito isso. Aliás, nessa história. Faltava completar a frase. O que é teu às mãos tirar a parar? Se fizeres por isso. Pois, talvez. Eu acho que faltava falta essa falta frase portanto acho que respondi a isso não sei não, mas, oh, oh, mas o futuro, oh, Carlos eu, isto aqui o, o futuro da crise estará garantido Pá, não eu acho que o futuro nunca está garantido eu ponho aqui umas aspas ponho aqui umas aspas sim também é verdade uh... as aspas estão garantidas de certeza estão lá eu não sei se ele se refere especificamente ao humor qual, sobre a nova fornada de atores que tem surgido eu não falo só de humor eu falo no, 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 no geral